Meu nome é George Mattox, sou docente do Departamento de Biologia da UFSCar do Campo Sorocaba. Bom, minha linha de pesquisa aqui na UFSCar, ela envolve taxonomia sistemática de peixes, né? Então a taxonomia é a área da biologia que está preocupada em nomear a natureza, né? Nomear os, as diferentes espécies de animais, de plantas de microrganismos que estão aí e eu faço isso especificamente para os peixes. Né? Então, a rotina da, da linha de pesquisa é visitar museus, é, olhar como, é, acervos, né, estudar acervos, para você ir descobrindo, verificando se existem espécies diferentes de determinados grupos de peixes. Então você faz uma série de análises morfométricas, análises de, de contagens, de escamas e também análises moleculares, né, de genética, para poder determinar se você está diante, por exemplo, de uma espécie que não foi descrita ainda, uma espécie nova. Buscando então, a, Descobrir quantas espécies a gente pode reconhecer, quais são essas espécies, onde essas espécies vivem, será que essas espécies têm algum tipo de importância comercial, seja para alimento, seja para aquarismo, ou será que elas, a importância delas é simplesmente aquela importância inerente de toda, todos os seres vivos, né? Então, o objetivo do, dessa linha de pesquisa em taxonomia sistemática é elucidar. Quais são as espécies, quantas espécies existem por aí e quais são as relações evolutivas entre essas espécies. A gente no Brasil tem a maior diversidade de peixe de água doce do planeta, principalmente por conta da, da bacia amazônica, né? E ainda hoje uh, tem uma estimativa dizendo que a gente descobre uma nova espécie de peixe aqui na América Latina a cada três dias, né? Então é uma quantidade absurda de espécies que a gente ainda não conhece, tem muito trabalho ainda para ser feito. É, pensando no meu projeto atual, então eu atualmente estou estudando espécies de peixes da Amazônia que são consideradas miniaturas, então são peixes que ficam com no máximo dois centímetros e meio de tamanho, né, quando adultos, e é um mundo totalmente novo, né? então aqui no Brasil a gente conhece cerca de três ou quatro mil espécies, mais ou menos, nas né, estimativas, e muitas delas são essas espécies miniaturas, que nunca ninguém parou para estudar, né? Quando você vai para o campo e faz uma expedição e você passa a rede, você pega os peixes grandes. E os peixes pequenininhos acabam ficando é, sem, sem atenção. Quando você dá a devida atenção para esses peixes miniaturas, você descobre muitas espécies novas, às vezes você descobre gêneros novos, né? Além de novos registros de ocorrência, né? então às vezes você vai num lugar e você acha um monte de espécies que você nem sabia que estavam naquele lugar, né? elas eram conhecidas de outras regiões, por exemplo. A importância desse trabalho é, tem a ver com o objetivo da taxonomia, né? então saber quais e quantas espécies a gente conhece, a gente pode reconhecer, tem uma implicação direta no manejo dessas espécies. Principalmente falando em termos de peixe, que também é considerado como recurso econômico, é importante que a gente saiba quais são as espécies que existem no Brasil, onde que elas estão, né? onde são os lugares que você pega mais delas ou algumas que são mais raras, para a gente poder fazer um planejamento de uso desses recursos.